Localizado perto de Lisboa, no outro lado do Rio Tejo, o Seixal tem nova construção. O Seixal neste momento está bastante apelativo para a construção nova, porque há muita procura e a oferta não é tanta quanto isso. Temos no mínimo 6 novos empreendimentos, nomeadamente a Quinta da Trindade, Colina do Outeiro, Seixal Bahia, só para nomear 3, que estão em grande expansão e que a tipologia começa nos T1s e vai até os T4. Os valores estão de facto relativamente altos para o português. Contudo, corresponde para o estrangeiro. A Colina do Outeiro é virada para a água, portanto não tem absolutamente nada em frente. Seixal Bahia está a cerca de 100 metros da água, contudo com vista para a água. Temos também o Upon Bay, que começou por ser construído como um apart-hotel e que está a ser construído nas antigas instalações da Mundete. Os preços destas casas no Seixal atraem compradores estrangeiros.